It ain't my fault. Fala galera, Marcelo aqui para mais um vídeo. E continuando diretamente da onde a gente parou no Far Cry aqui. Bora entrar aqui. I'm stronger than ever. Let Citra know that he's as good as mine. Do not worry. Ah, agora a gente vai entrar aqui pra conversar com o Hoyt, eu acho que é. Ué, não é por aqui? Eu pensei que entrava pelo portão da frente. Vamos aqui pelo lado, então. Aí, tô aqui. Put on your best poker face. You get one shot at this. Ok. Come. Bora lá, então. This is Foster. Ah, Nagi-san. Take a cigarette break. You, sit. Okay. Where's this list of traitors on your photos? Here. That's great work, kid. Yeah, join me for a celebratory cohiba. That was quite a show down there. I don't really smoke. Oh, you're concerned about cancer. That's goose shit. Cancer won't be what kills you. Mas a gente não quer fumar, nós não fumamos. You look like you want to be in my inner circle, Foster. But you know, I can read people. And you, you're a floater. You jump from job to job and never commit. Nothing satisfied me yet. Well, do you know the real secret to keeping employees happy? É, das vezes funciona, né, cara? Fear. So, hobbies. Cooking, painting, movies, crystal meth. What are yours? I like to hunt. I'm a hunter myself. The noblest of professions. Hey. But you know I like to hunt real game. I can offer you travel to slave markets in Rio, Hong Kong, New York. This is a global enterprise. Globalization is the future. Bringing ele quer que a gente faça tudo pra ele, esse jaguar. Look at American industry. They put a 1-2-3 on a contact lens, so when I'm going to place it in my eye, I can tell whether it's inside out. Now, why 1-2-3 and not ABC? That way they can export it around the globe and straight to me. And guess what happens when safadão. I'm wearing it? You don't see the 1-2-3? Isn't that fucking amazing? That's progress right there. That is civilization. But you know, some guys, they just don't get it. You see that boat out there? I'm holding it and the people on board for ransom. But the customer, he just doesn't want to negotiate outside country lines. Bah. Bate. Prefer the European recordings, the brass sections, the American orchestras, too bombastic. O que que ele vai fazer? The heart of it, Foster, right there. I ensure our slaves come from around the globe. Ah, tá, deixa eu ver. Esse tá piradão, cara. Tá, chega de conversar, cara. Já tô cansado de conversar com você. I have a prisoner downstairs. I want you to find out who he is, who his benefactors are. Então, beleza. Vamos fazer o serviço. Você que manda. Pode deixar que nós faz o que você mandar. Por enquanto, só pra depois te matar. Keep my eye on the camera feed. I so rarely get to watch another professional at work. Então tá, beleza. Vamos lá. Don't disappoint me. Beleza, beleza, pode deixar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, que essa musiquinha já tá chata. E aí, o que aconteceu agora? Vamos vazar daqui. The pirates lost their psychotic leader. They'll be even more unpredictable now. Quem que é onde agora? I'm the king of the world! Olha o Sam aqui. Vamos lá, vamos lá. You do it. Don't quite trust you.
Believe your own lies. But remember, smile. You're on camera. Ah, ele tá sendo filmado. Yes, a prisoner. Ah, por isso que ele falou. Esse é meu amigo. Your name. What? Your name. Oh my God. Who brought you to this island? My brother. And where is Jason now? Where? I don't know. Nah, fala, cara. Melhor pra você. Who do you work for? Nossa, I ask the questions. Where are the four people he stole? I don't know, I just want to get out of here. The camera has been suspended on loop for 38 seconds. Riley. What, Jason? You're alive. What the fuck, are you with them? No, I'm getting you out. Okay, well, where's Grant? É, a gente vai te ajudar, cara, só que você tem que fazer o que eu mando. Okay, we're leaving, now. Nine, if you do that, you might as well shoot him yourself. They must sabotage and kill Hoyt. You and I distract the guards, Riley runs. Nine, he'll never make it out of the building. Listen to him, okay? I can't move from here, man. 9 seconds. Tá, agora. You must hurt him, or Hoyt will know. What? 5 seconds. Look, just do it, okay? I can take it. Just. Vai, vai, vai. Isso aí, isso aí. Me, okay? Deixa nós fazer o trabalho. Vou bater. Nossa senhora, bem na cabeça, deve doer, cara. Dá até uma dó de bater nele. Com a arma dói menos. Ah, tem que segurar. Nossa. Acho que é tudo ele. Who have I become? Eu só tô mal agora. Mentira, já vamos te ajudar, carinha. That's enough. Leave him. He's the best poker player I've ever met. I need a drink. Hey, great work getting his name. Inspired use of the carrot and the stick. I got a good feeling about you, kid. Listen. I want you to come and play some poker. Jogar poker. Sam, you're also invited. We'll discuss business. Let me know when. I'm free anytime. Good. Beautiful. I'll make sure Sam gives you the information. Poker night! Eu sempre aposto tudo no poker, e os caras desconfiam. I want him dead. Disable Hoyt's communication network, and then we explode his entendi. The chaos in his Gestapo will allow us to execute him at the poker game. We'll save Riley. That's the scoot, yeah? Vamos, vamos, vamos. Very. Agora vai ser difícil, mas ele vai conseguir. After pulling the plug on the comm center, this will render Hoyt's men deaf and dumb, yeah? Tá, beleza, vamos lá. Aí, ó, mais mensagens subliminares. Sei lá o que é isso. Tudo tem uma moral, é só encontrá-la. Com certeza, né? E agora o que que faz? Aí, acabou. Vamos lá, então, fazer a outra missão. Tá longe. Chegando aqui, pelo visto, a gente vai ter que destruir aquela torre de comunicação lá. Então, bora lá destruir, que isso daí não é muito fácil. Ixi, o carinha tá me ligando. A gente tem que destruir as torres com C4. Meu Deus, onde que eu tô? Ixi, eu entrei dentro sem querer, não era pra ter entrado. Isso deve ser uma restricted área. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help. Putz, grila, não.
Só quero desabilitar os sinais aqui. Ixi, Maria. Deu ruim. Deu muito ruim. Já ativaram os bagulhos. Não tem problema, não tem problema. Nós estamos atrás dos alarmes, vamos desativá-los. Não me atire, seu jaguar. Dá nada, dá nada. Terminar com isso daqui. Terminar logo. Tem mais alguém? Acho que esse aí já era. Aê, boa. Nossa, agora que eu me toquei, que agora se acabar isso aqui, eu fico sem. Dá nada, dá nada. Tamo indo, tamo indo. Era pra ter aqueles carinha reforçado, mas não sei se tem ou não. Aí um já foi. Ah, os carinha ficaram aqui me esperando. Esses jaguarinha. Nossa, pensei que ia ser mais difícil, mas tá indo. É, tá de boa, tá de boa. Tem que abrir a porta, tem que estourar ela. Tem mais um alarme lá dentro. Aí, vamos lá. Eita. Putz, grila. Vai. Vai mexer com quem não deve. Opa, esse aí dá ruim. Apaga o fogo. Vem. Os caras querem mexer comigo. Boa. E agora tem que ir aonde? Ixi, tá acabando minha munição de doce. Putz, grilo. Não sei se era o cara certo. Ah, provavelmente era. Ah? Através da parede, nós somos bichão mesmo. Pegar dinheiro. Putz, grila, velho. Não tinha visto que tinha barril. Aí consegui mais munição. Ih, acabou minhas armas. Corre, corre, que esse cara aí dá ruim. Eu precisava de mais granada. Ó, tem mina. Toma granada, seu jaguara. Tá sentindo as granadinhas aí? Ah, já sei tudo, mas pelo menos já era. Tem mais alguma? Acho que não. Eita, fiquei preso aqui. Vamos subir lá em cima, ver o que que tem. Provavelmente tem mais caras ainda. Ah, consegui as munições. Aquela C4 é suficiente, então vamos lá. Meu Deus, tem cara. Como que sobe aqui? Pelo menos aqui os cachorros não conseguem me pegar. Meu Deus.
Não, não tá lá. Eu não tô vendo nada, eu vou chegar mais perto. Por que tu vai descer a escada se é só pular? Vai saber, né? Ai, meu Deus, tem cachorro. Aqui. Aí, pronto. Sam, that's it. The C4's in place. Where are you? The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there, and everything will be A-OK. Não, vocês não vão desativar. Não, vocês não podem desativar isso aqui. É só pra mim. Se esconder aqui. Esperar ele chegar mais perto. Os caras nem me vê direito, já tá metendo bala, velho. Ih, deu ruim, deu ruim, deu ruim. Meu Deus do céu, não me atira. Eu não vi que eu tava sem coisas. Será que eu tenho coisa pra fazer? Ah, ainda bem. Sai daí, cara. Ah, não, esse blindado aí não dá. Para de atirar e vir. Mas, meu Deus, como que não matou? Putz, grilo, tem um helicóptero. Meu Deus, não tá matando. Isso que eu tô atirando na cabeça. Ah, não. Esse cara tá me enchendo o saco. Vai logo, vai logo. Explode, explode que dá. Meu Deus, só vi uma granada. Meu Deus, vai explodir tudo. É o cheiro do petróleo que ela está inalando de mim. Eu posso trocar seu óleo, então vem só em cima de mim. O cheiro da gasolina que te alucina, faz você perder o chão. O cheiro da gasolina que pinta o clima, faz você sentir tesão. Ela quer fazer pose. Boa missão. Ué, onde que eu vou agora? Into the preto. Jason. Dennis, I found my brother. He's alive. What about Hoyt? I have a plan to kill him. He has my brother. Riley needs my help. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. You are warrior of the Rakiat. Let go of your past. His ties to your family make you weak. He's my brother. Remember, we are your family now. Beleza. Ouro negro. Isso aí vai ser a próxima missão. Então é isso, galera. Eu não quero deixar o vídeo muito grande, então vou deixar esse episódio por aqui. Se inscreva no canal para não perder os próximos. E deixa like aí no vídeo para ajudar. É isso aí. Valeu, falou, fui.